4 de 5. E as cartas têm uma tendência de valorizar. O pessoal sempre está comprando as mesmas cartas. A carta ouro é as cartas mais saem no mercado. Então, assim, Kel, você comprou o Gabriel e Veiga. Você vai vender ele quando? Na quarta-feira, tá? Antes das 3 horas. Umas 2 horas da tarde, eu já quero estar vendido. Já quero ter vendido essa carta. Por 800.